E aí galera, só manobra bizarra do Márcio. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, freestyle insano. E muito obrigado ao Márcio Torres por ter disponibilizado o vídeo pra gente postar aqui no canal. Muito obrigado, mano. E galera, se você assistiu ao CDS dessa semana, já sabe que o Márcio ganhou o Best Trick de Handstand no Campeonato Mundial de Freestyle que aconteceu lá no Canadá. Então, meus parabéns, Márcio. Mandou muito, valeu por representar o Brasil. Então é isso, galera. Semana que vem tem mais CDS, manobras bizarras. Muito obrigado por todo o apoio e valeu!